Vem com tudo, desperdiça a penalidade o Tatu. Nem precisou fazer a defesa o Fernando Miguel. A bola se chocou com força na trave. Olha o Tatu, agora sim! Tá na rede! Gol! E é do Vitória da Conquista! Tatu, camisa número 9, segundos depois de perder o pênalti. Ele se redime com a torcida do Bode. Consegue ali num leve toque deslocar o goleiro Fernando Miguel, que de novo estava adiantado. Empata o jogo, Conquista. Aos 27 minutos. Um para o Vitória da Conquista. Um para o Vitória. Que coisa, né? Olha o Tatu aí. Vibrando, fazendo as pazes. Galera estava chateada, meteu uma bola na trave.